Os colaboradores e amigos do Ministério Jimmy Swaggart convidam você a se unir conosco nesta hora de culto e louvor, quando Jimmy Swaggart vai proclamar com ousadia a mensagem do poder de Jesus para mudar vidas. Sometimes gently sing. Give the Lord a hand of praise. Dê ao Senhor uma salva de palmas. Jesus, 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 Jesus. Jesus. Glory to God. Glória ao nosso Deus. You may be seated. Podeis assentar. Hallelujah. Aleluia. Brother Geronimo said just a minute ago, Pastor Jerônimo disse há minuto atrás, he was so gracious and kind to this evangelist, ele foi tão bondoso com este evangelista, in that he said I had been a help and a blessing to Brazil. dizendo que eu tenho sido uma ajuda, uma bênção ao Brasil. Let me tell you this, Brazil doesn't need much help. Eu quero lhes dizer uma coisa, o Brasil não precisa de muita ajuda. Glory to God. Glória a Deus. I have traveled all over the world several times preaching the gospel. Eu já viajei por todo o mundo várias vezes pregando o evangelho. And I have never seen people anywhere worship God like you people worship God. E eu não vejo pessoas em qualquer outro lugar do mundo adorando a Deus como vocês adoram a Ele. Hallelujah. Praise God. And I want you to know we've enjoyed being with you so much. E eu quero que vocês saibam que tem sido tão bom para nós, tem sido um prazer estar com vocês. We are going to be in Africa when we leave Brazil. Quando sairmos do Brasil, nós vamos para a África. And they have some wonderful Christians in Africa. E eles têm cristãos maravilhosos, irmãos maravilhosos na África. But I wish I could take Brazil with me everywhere I went. Mas eu gostaria de levar o Brasil comigo para todo lugar que eu vou. Hallelujah. Aleluia. If America does not have revival, se os Estados Unidos não tiver avivamento, and if Jesus tarries, e se Jesus demorar, Brazil will be sending missionaries to America. O Brasil estará enviando missionários aos Estados Unidos. Glory to God. Glória a Deus. Stay humble before God. Permaneçam humildes diante de Deus. Because in all the world, porque em todo o mundo, this is the nation that God is touching. Esta é a nação que Deus está tocando. Hallelujah. Aleluia ao nome do Senhor. Francis, could I get you to step up here, sweetheart? Francis, eu vou pedir que você venha até aqui, por favor. She's still the prettiest grandmother in the whole world. Ela ainda é a avó mais bonita de todo o planeta. And when I tell people that we'll be married 45 years this coming October. Quando eu digo às pessoas que nós estaremos em outubro agora casados por 45 anos. They say, "Well, Brother Swaggart, you look like you've been married for 100 years, but not Francis." Eles dizem: "Mas irmão Swaggart, o senhor parece que está casado já há 100, mas ela não." I want her to greet you. Eu quero que ela lhes dê uma saudação. He better make compliments about me like that. É melhor ele me elogiar desse jeito mesmo. Bless your hearts. Que Deus abençoe vocês. We love you. Nós amamos vocês. It's great to be here. É tão bom estar aqui. And we are looking forward to the service tomorrow afternoon. E nós estamos também antecipando o tempo juntos amanhã à tarde. And even though we have traveled all over the world in the work of the Lord Jesus Christ, mesmo tendo viajado por todo o mundo na obra do Senhor Jesus Cristo, there has never been any place else nunca tem havido outro lugar that I have sensed the Spirit of God onde eu tenho sentido o Espírito de Deus like I have here in Brazil. Como eu tenho sentido aqui no Brasil. Hallelujah. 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 Praise the Lord.
It's an excitement that begins to run through my body É um entusiasmo que começa a correr pelo meu corpo when I think of coming to one of your services. quando eu sei que eu vou a um de seus cultos, And because I know Jesus is going to be there. porque eu sei que Jesus ali estará. God bless. Que Deus os abençoe. I want to thank Brother Jonathan for being so kind and gracious to interpret for us today. Eu quero agradecer ao pastor Jonathan por ter a bondade de traduzir por mim hoje. Brother Samuel preached his voice away. He has no voice left. O irmão Samuel não tem mais voz, acabou, pregou tudo que tinha. So I've worn out one interpreter and about 18 pastors. Eu já cansei, esgotei um tradutor e mais uns 18 pastores. Last night we were in Brother Geronimo's church. Ontem à noite nós estivemos na igreja do irmão Jerônimo, pastor Jerônimo. And I'm sure the other pastors will understand what I'm saying. E eu sei que os outros pastores entenderão o que eu estou dizendo. But what a church. Mas que igreja! The Spirit of God was so real. O Espírito de Deus estava tão real, tão presente. And I'm certain there are 10,000 others just like it all over this great E country. eu sei que tem mais 10.000 igrejas como a dele, espalhados por esse país. Amen. Yes. You know, singing with tracks is new to me. Cantar com fita cassete, acompanhamento em fita cassete é uma novidade para mim. All my life I have sung with our musicians Toda a minha vida eu sempre cantei com músicos ao vivo while playing the piano, e tocava o piano. because I get right in the middle of a song and start shouting, Porque eu chego no meio da canção e eu começo a gritar. and the track won't stop. E a fita não para. Praise God. Louvado seja o Hallelujah. Senhor. Give the Lord a hand. Dê uma salva de palmas ao Senhor. When He comes into your heart, Quando Ele ingressa no seu coração, everything changes. tudo é transformado. Nothing can take the place of Jesus, Nada pode tomar o lugar de Jesus. but Jesus can take the place of anything. Mas Jesus pode tomar o lugar de todas as coisas. Hallelujah to the Lamb. Aleluia ao Cordeiro. Praise God. Louvado seja o Senhor. A few weeks ago, we were in the ruins of Capernaum in Israel. Há poucas semanas atrás estávamos nas ruínas de Cafarnaum, em Israel. And we had a service there very near the synagogue where Jesus had preached 2,000 years ago. E tivemos ali um culto muito próximo à sinagoga, onde Jesus havia pregado há 2000 anos atrás. And God moved in a great way. E Deus moveu ali de uma forma poderosa. Going back those long years ago, Voltando todos aqueles anos, longos anos atrás, a man came to Jairus came to Jesus and told him that his daughter was very sick. Jairo veio a Jesus e disse: Jesus, minha filha está muito doente. And then while Jesus was coming to the home of Jairus, Quando Jesus ia para a casa de Jairo, a man came to Jairus and said, "Don't trouble the master any longer. The girl is dead." um homem veio a Jairo e disse: olha, não atrapalhe, não incomode mais o mestre, porque And sua this- filha já morreu. This song is about that great miracle. E este hino é sobre aquele grande milagre. It says there's a promise coming down that dusty road. Ela diz: há uma promessa que está vindo por aquela estrada. And that promise is Jesus. E esta promessa é Jesus. That promise is Jesus. Esta promessa é Jesus. He was Abraham's promise. Ele era a promessa de He Abraão. was Isaac's promise. Ele foi a promessa de He Isaac. was Jacob's promise. Ele foi a promessa de Jacó. He was Isaiah's Ele promise. foi a promessa de Isaías. And God keeps His promises. E Deus mantém, cumpre suas promessas. There's a promise coming down that dusty road. Há uma promessa vindo por aquela Let estrada. it bless your heart today. Que este hino possa abençoar o teu coração hoje. Praise God. Louvado seja o Senhor. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, a hand of fear Uma mão de medo. gripped the crowd that Tomou a day multidão. at Jairus' home Aquele dia na casa de Jairo, when the doctor sadly said, "Your daughter's gone." o médico disse: a sua filha já morreu. You could feel the parents' heart break, Você podia ouvir o could hear coração them. partir, cry and moan ouvindo ele chorando e for gemendo their little girl
was only 12 years old. pois aquela menina tinha só 12 anos de idade. But somewhere in the distance, Mas ali na distância, outlined against the sun, se via contra o sol, came a man on a mission vinha um homem com uma missão, from the throne. direto do trono. Hallelujah. Aleluia. They said, somebody's coming. Eles disseram lá, alguém está vindo. Somebody's coming. Alguém está vindo. Somebody's coming. Alguém está vindo. But what they did not know, Mas não sabiam there's a promise coming down that dusty road. que havia uma promessa vindo por aquela estrada. Hallelujah. Aleluia. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. If you have your Bibles tonight, Se você tem sua Bíblia hoje à noite, I want you to turn with me, please, to the book of 1 Samuel, eu quero que vocês virem comigo para 1 Samuel, chapter 9. capítulo 9. Why don't you go ahead and praise the Lord one more time? Vamos louvar ao Senhor mais uma vez. I sense His presence here. Eu sinto a sua presença aqui. I sense that some of you came to this place and the devil has told you you're not going to make it. Eu sinto que alguns vieram aqui e o diabo já disse para você que você não vai conseguir. But the Holy Spirit just whispered to you and said you're going to make it. Mas o Espírito Santo sussurrou para você, agora você vai Hold His conseguir. hand. Segure na mão dele. Hold His hand. Segure na mão dele. Hold His hand. Segure na mão dele. You're going to make it. Você vai conseguir. Glory to God. Glória a Deus. Praise the name of the Lord. Louvado seja o nome do Senhor. Glory to God. Glória ao nosso Deus. Praise God. Louvado seja o Senhor. Hallelujah. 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 Aleluia, aleluia. My mother used to sing a song when I was a kid. A minha mãe cantava um corinho quando eu era criança. It said, victory in Jesus, Dizia vitória em Jesus, my Savior forever. meu Salvador para sempre. He sought me and He bought me Ele me comprou with His redeeming love. com o seu amor que me redimiu. Oh, He loved me ere I knew Him, Ele me amou e me conheceu. and all my love is due Him. Todo o meu amor eu devo a Ele. He plunged me to Ele me victory. levou à vitória. I said victory. Eu disse vitória. I said Eu victory. disse vitória. I said Eu victory. disse I vitória. said victory. Eu disse vitória. Beneath that cleansing flood. Abaixo daquela enchente. Can you sing it? Vocês conhecem? Alguém conhece aqui em português? Come here. Come sing it, Samuel. Sing. He has sung it with me before. I don't have voice today. Oh, victory in Jesus, Vitória em Jesus, my Savior forever. meu Salvador para sempre. He sought me and He bought me Ele salvou-me, comprou-me with His redeeming blood. com seu sangue redentor. He loved me ere I knew Him, Ele me ama e eu conheço a Ele, and all my love is due e Him. toda a minha vida pertence a Ele. He plunged me to victory Ele me plantou para a vitória, beneath that cleansing flood. e agora eu vou... Beneath that, go ahead. Beneath that cleansing flood. Vamos traduzir para uma linguagem mais fácil nossa. Estamos plantados para a vitória. I appreciate someone singing the song who doesn't even know it. É bom, ele canta um corinho que ele nem conhece. Give him a hand, would you Vamos dar uma do it? salva de palmas para ele. Second Samuel chapter 9 and verse 1. Segundo Samuel, desculpe, capítulo 9, versículo 1. And this is what the word of God says. E isto é o que a palavra de Deus diz. And David said, is there yet any that is left of the house of Saul, Davi perguntou: resta ainda alguém da casa de Saul, that I may show him kindness for Jonathan's sake? para que eu o trate com bondade por amor de Jonatas? And I want to use for a subject this afternoon, E eu quero usar como assunto hoje à tarde the covenant between David and Jonathan. a aliança entre Davi e Jonatas. That is the same covenant that you have today with Jesus Christ. É a mesma aliança que você tem hoje com o Senhor Jesus Cristo.
Would you bow your heads, please? Vamos curvar nossas cabeças. Heavenly Father, we ask your help today. Pai, nós pedimos a tua ajuda hoje. Within ourselves, we can do nothing. Por nós mesmos não podemos fazer nada. But I'm asking that your anointing would come upon us. Mas eu peço que a tua unção estaria sobre nós. That not a single person in this place who is lost, but they would be saved today. Para que nenhuma pessoa que estiver aqui perdida saia daqui ainda perdida. I'm asking that every bondage be broken. Eu peço que todo cativeiro seja quebrado. And I ask it all in the name of Jesus. E eu peço tudo em nome de Jesus. And everybody said amen and amen. Todos disseram amém. A long, long time ago, 1941, Muito tempo atrás, em 1941, my mother and dad came to a saving knowledge of Jesus Christ. meu pai e minha mãe conheceram ao Senhor Jesus e foram salvos. Before that time, my dad had never even seen a Bible. Antes disso, meu pai nunca havia visto uma Bíblia. He'd never been in a church in all of his life. Não havia sequer entrado numa igreja em toda a sua vida. He had never heard a single gospel message. Ele nunca havia ouvido uma mensagem acerca do Evangelho. My mother and dad tried to live a good life, but they didn't know God. Minha mãe e meu pai tentaram viver uma boa vida, mas não conheciam a Deus. And I shudder to think what would have happened to me if they had not found Jesus. E eu estremeço ao pensar o que poderia ter acontecido comigo se eles não tivessem conhecido a Ele. But oh happy day when Jesus washed my sins Mas away. ó dia feliz, quando Jesus lavou os meus pecados. Praise God. Louvado seja o Senhor. My mother and dad were invited to a service. Like I said, they'd never been in church. Meus pais foram convidados a um culto, como eu mencionei, nunca sequer haviam pisado numa igreja. My dad played the violin. He was an excellent musician. Meu pai era um grande músico, tocava o violino. And they invited him to come play in the church orchestra. E o convidaram a ir tocar numa orquestra na igreja. Now it was a little tiny church. E essa igreja era uma igreja muito pequenininha. It had about 30 or 40 people in it, that's all. Tinha 30, 40 pessoas somente. It was only about half as big as this platform. Tinha metade do tamanho desta plataforma. My dad had never played a gospel song in his life. Meu pai nunca havia tocado um corinho, um hino evangélico na sua vida. He had never heard a gospel song. Ele nunca havia ouvido um corinho ou hino evangélico. He had never heard Amazing Grace. Ele nunca havia ouvido a graça, o hino, a graça maravilhosa. He had never heard the old rugged cross. Ele nunca havia ouvido cantar sobre a rude cruz. He had never heard a single song that glorified Jesus. Ele nunca havia ouvido um hino que glorificasse a Jesus. And when he walked upon that platform that night with his violin under his arm, Quando ele foi até aquele púlpito aquela noite com seu violino, Jesus Christ walked into his heart and life. Jesus Cristo ingressou na sua vida e no seu coração. Our family would never be the same again. Nossa família nunca mais seria a mesma. And that's one of the reasons I have a burning burden to take the gospel to the world. E essa é uma das razões que eu sinto um grande peso, um grande desejo de levar o evangelho ao mundo. Because there are millions and hundreds of millions who do not know Jesus. Pois há milhões e centenas de milhões que não conhecem a Jesus. You have had such joy here this afternoon. Vocês já tiveram tanto gozo aqui hoje à tarde. But most of the world got up this morning drunk. Mas a maior parte do mundo levantou hoje de manhã bêbado. They have a broken heart. Tem um coração partido. They don't know what to do. Não sabem o que fazer. Because the world cannot satisfy. Porque o mundo não satisfaz. You drink of that water, you'll thirst again. Se você bebe daquela água, você sentirá sede de novo. But Jesus said, if you drink of the water that I give. Mas Jesus disse, se beberdes da água que eu lhes dou. He said, your thirsting is over. Acabou a sua sede, ele disse. You'll never thirst again. Você nunca mais sentirá sede. For it shall be in you a well of water. Porque será em você uma fonte de água, springing up unto everlasting life. fluindo para a vida eterna. I'm not talking about cold dead religion. Eu não estou falando de religião fria e morta. I'm not talking about praying to a statue. Eu não estou falando de orar a uma estátua. I'm not talking about fingering prayer beads. Eu não estou falando de colares de oração. I'm not talking about dead preachers preaching dead sermons to dead congregations. Eu não estou falando de pregadores mortos pregando mensagens mortas a igrejas mortas. But I'm talking about the power of God. Mas eu estou falando do poder de Deus. Paul said, I'm not ashamed of the gospel
gospel of Christ. Paulo disse: eu não me envergonho do evangelho de I'm not Jesus Cristo. ashamed of the gospel of Eu não Christ. me envergonho do evangelho de For it Jesus is the Cristo. power of God Pois é o poder de Deus that can heal a broken heart, que pode sarar um coração that can set machucado, the captive free, que pode libertar o cativo, that can open the eyes of the que blind. pode abrir os olhos do The cego. power of God unto O salvation. poder de Deus para a salvação. My whole family was changed. Toda a minha família foi transformada. Our home was changed. O nosso lar foi transformado. My baby sister was changed. Minha irmãzinha foi Our transformada. meals were changed. As nossas refeições mudaram. Our clothes were A changed. nossa roupa mudou. The pet dog was O changed. cachorro mudou. Everything is changed Tudo mudou. when Jesus comes in. Quando Are Jesus you entra. hearing me today? Você está me ouvindo hoje? Everything changes. Tudo é transformado. Your speech changes. A sua fala muda. Your walk O changes. seu andar muda. Your song O changes. seu cantar é transformado. Your friends Os change. seus amigos são mudados. Everything changes. Tudo é transformado. You're now a child of the King. Você agora é filho do rei. Glory to God. Glória ao nosso Glória a Deus. Deus. Glória ao nosso Deus. What happened to our family has happened to multiple millions. O que aconteceu na minha família já aconteceu a muitas milhões de pessoas. And in a very simple way this afternoon, I want to try to draw a picture of that. E de forma muito simples, hoje à tarde eu quero pintar um retrato, uma pintura disto. The Bible is actually a covenant. A Bíblia é, em verdade, uma aliança. The Old Testament is the old covenant. O Velho Testamento é a velha aliança. The New Testament is the new covenant. O Novo Testamento é a nova aliança. And I want to try to show you very briefly what that covenant is today. E eu quero lhe mostrar rapidamente o que seria esta herança hoje à tarde. The Bible gives us the illustration in the 18th chapter, I believe it is, of 1 Samuel. Em 1 Samuel capítulo 18, creio que é o capítulo 18, a Bíblia menciona. I'm sorry, 2 Samuel. 2 Samuel, desculpe. About a covenant that he and Jonathan had with each other. Sobre uma aliança que ele e Jonatas tinham juntos. It was called cutting the covenant. Era chamado de cortar a aliança. And I don't know all they did because the Bible doesn't say. Eu não sei de tudo que eles fizeram porque a Bíblia não nos conta tudo. But the normal way that a covenant was cut in those days was this. Mas a forma normal de cortar uma aliança naqueles dias era o seguinte: An animal would be slain. um animal era morto, Its blood would be shed. o sangue derramado. It would be cut completely in two. Era cortado exatamente em dois. One half of the animal laying over here, Metade do animal ali, another half on the other side. uma metade a uma pequena distância. And then both parties would cut their fingers. E aí ambas as pessoas cortariam o dedo And they would touch the fingers and mix the blood. e tocavam um no dedo do outro para misturar o sangue. The one's blood became the blood of the other. O sangue de um se tornava o sangue do outro. They became one blood. Se tornavam uns em sangue. They pledged total fidelity to each other, E eles comprometiam total fidelidade um ao outro, even to the giving of their lives. mesmo ao ponto de entregar a sua vida um pelo outro. And then they both walked between the slain animal halves. E aí ambas as pessoas passavam entre as duas partes daquele animal. And the covenant said, if that covenant is ever broken, E a aliança dizia que se esta aliança for quebrada, ever broken by either party, se qualquer um dos dois algum dia quebrar essa aliança, that the one that broke it would be split open like these two animal que a halves. pessoa que quebrasse a aliança fosse partido ao meio, assim como esse animal foi. That was cutting the covenant. Isso se chamava de cortar a aliança. The Bible said that Jonathan gave unto David his robe. A Bíblia diz que Jonatas entregou a Davi as suas vestes, sua túnica. He gave him his sword and his weapons of Ele deu war. a sua espada, as suas armas de guerra. They pledged themselves one to another. Eles se comprometeram um com o outro. The years came that Jonathan died. E aí vieram os anos e Jonatas morreu. He died fighting the Philistines. Ele morreu lutando contra os filisteus. And when David finally gained the throne of Israel, E quando Davi finalmente foi entronizado em Israel, se tornou rei, one of the first things he did was this. uma das primeiras coisas que ele fez foi isto.
He said, "Is there any left of the house of Saul, Ele perguntou: ainda há alguém da casa de Saul, that I may show kindness unto him?" para que eu mostre bondade a ele? And they said, "There is one yet remaining. Aí disseram: ainda há uma pessoa. His name is Mephibosheth. He is the son of Jonathan." O nome dele, Mefibosete, é filho de Jonatas. Now I want you to understand this. Eu quero que você entenda The isso. family of Saul was a doomed family. A família de Saul havia sido condenada. It was typical of this human race. Era normal nesta raça humana. Because the picture that I want to try to portray for you today O que eu quero que você, o retrato que eu quero pintar para você hoje, was given by God between David and Jonathan foi dado por Deus entre Davi e Jonatas, to show us the beautiful plan of salvation between Jesus and those who believe in him. para nos demonstrar o plano de salvação de Deus para aqueles que crerem em Jesus. And I pray that God will help me to bring it out. E eu peço que Deus me ajude a mostrar isso. I want you to think of this. Eu quero que vocês pensem no seguinte: Saul had tried repeatedly to kill David. Saul havia tentado muitas vezes matar Davi. He hated David. Ele odiava Davi. He despised David. Ele desprezava Davi. But yet David now says, "Is there any of the house of Saul to whom I can show kindness?" Mas agora Davi pergunta: ainda há alguém na casa de Saul para que eu mostre bondade? No, that's the way that God is. E não é assim com Deus. That's a perfect picture of God. Esse é um retrato perfeito de Deus. The human family has blasphemed him. A família humana tem o blasfemado. The human family has cursed him. A família humana o amaldiçoa. The human family has rebelled against A him. família humana é rebelde para com ele. The human family has shaken their fist at him. A família humana mostra o punho a ele. But yet God says, "Can I show you kindness? Mas Deus ainda diz: eu quero lhe mostrar favor. Can I be kind to you? Eu posso lhe mostrar bondade. Can I be good to Eu you? poderia ser bondoso para com você. For God so loved the world." Pois Deus amou o mundo de tal maneira. Did you hear what I'm talking Você me about? ouviu o que eu disse? Not a world who loved him, Não foi o mundo que o amou, but a world who hated him. mas o mundo que o odiava. A world who despised him. O mundo que o desprezava. But yet God so loved this world Mas Deus amou esse mundo de tal that maneira he gave his only begotten que son ele deu o seu único filho to cut a covenant para cortar uma aliança. that is impossible to break. Uma aliança impossível de ser quebrada. And I'm going to show you the covenant today, E eu vou lhe mostrar essa aliança hoje. that once you enter into it, Que ao entrar nesta aliança, it cannot be broken. ela não pode ser All of partida. hell cannot break it. Todo o inferno não pode quebrá-la. All the devils cannot break it. Todos os demônios não podem quebrá-la. Nothing can take you out of the covenant. Nada pode tirar você desta aliança. Neither height nor depth. Nem altura, nem profundidade. Anything, nothing can take you out. Nada pode te tirar. That's the covenant I want to talk about this afternoon. É sobre essa aliança que eu falo hoje à tarde. Don't let the devil tell you you're not going to make it. Não permita que o diabo lhe convença que você não conseguirá. As long as Jesus is alive, Enquanto Jesus estiver vivo, you're going to make it. você terá vitória. As long as Jesus lives, Enquanto Jesus viver, you're going to make it. você conseguirá. As long as Jesus is alive Enquanto Jesus estiver vivo, and seated by the right hand of the Father, assentado à destra do Pai, making intercession for the saints, intercedendo pelos santos, Jimmy Swaggart's going to make it. Jimmy Swaggart terá vitória. You're going to make it. Você conseguirá. You're going to make it. Você conseguirá. Because he has pledged his blood, Porque ele comprometeu seu próprio sangue a covenant that cannot be broken. numa aliança que não pode ser And I want partida. you to shout the praises of God. E eu quero que você grite louvores a Deus. Hallelujah. Aleluia! I want you to get this picture today. Quero que você veja esse retrato hoje. Even though Saul had tried to kill David, Mesmo Saul tentando matar Davi, David was trying to find an heir of Saul to whom he could show kindness. Davi tentava achar um herdeiro, alguém para demonstrar bondade. That's the way God is. Assim é o nosso Deus. You see, some of you here today, Alguns de vocês hoje, the devil has told you that God is angry. o diabo tem lhe dito que
Deus está com raiva de that He's a você. God that wants to hurt you, Ele é um Deus que quer te machucar. that you've done something wrong and He wants to place judgment upon you. Ah, você fez algo de errado, Ele quer te condenar. But the devil's a liar. Mas o diabo é mentiroso. God is a good God. O nosso Deus é um bom Deus. He's a wonderful God. Ele é um Deus maravilhoso. He's a loving God. Ele é um Deus amoroso. He has come all the way down to Brazil, Ele veio até o Brasil, not to steal and kill and destroy, não para roubar, matar ou destruir. but He's come that you might have life and Mas- have it more abundantly. Ele veio para que vocês tenham vida e vida em abundância. Hallelujah. Aleluia! He didn't come to make people sick. He came to heal them. Ele não veio fazer as pessoas enfermas, ele veio sará-las. He didn't come to condemn them. He came to save them. Ele não veio condená-las, ele veio He salvá-las. didn't come to curse them, but He came to lift them up. Ele não veio amaldiçoá-las, ele veio He loves abençoá-las. Ele te ama. He loves you. Ele te ama. He loves you. Ele te ama. Praise God, He loves you. Louvado a Deus, ele te ama. Glory to God. Glória a Deus. I don't care who you are, He loves Não you. importa quem você é, ele te ama. I don't care what you've done, He loves Não you. importa o que você fez, ele te ama. And if you'll give Him the Se opportunity, você der a ele a oportunidade, He'll change your life. ele transformará a sua vida. He'll erase the past. Ele apagará o passado. He'll give you eternal life. Ele te dará vida eterna. Glory to God. Glória ao nosso Deus. I feel that I'm saying it so poorly. Eu sinto que eu estou falando isso de forma tão inadequada. If I could just show you how much God loves you. Se eu pudesse mostrá-los de alguma forma o quanto Deus te ama. If I could just tell you how much God loves you. Se eu pudesse lhes descrever o quanto Deus te ama. When my mother and dad were saved, Quando minha mãe e meu pai foram salvos, as I mentioned a few minutes ago, como eu mencionei há uns minutos atrás, I remember the night. eu me lembro da noite. I was 6 years old. Eu tinha 6 anos de idade. It's forever freeze-framed in my mind. Para sempre eu verei este retrato na minha mente. I remember my dad getting up from the altars. Eu me lembro do meu pai se levantar do altar. His face was wet with tears. O seu rosto repleto de And a lágrimas. group of men came up to him to say, "We're so glad you've come." Um grupo de homens veio até ele para dizer: estamos felizes que você veio. And I remember there was one man in the group who came up. Eu me lembro de um homem que veio naquele grupo. He was my dad's business partner. Ele era o parceiro do meu pai nos negócios. The man was a millionaire. Ele era milionário, era sócio de meu pai. God dealt with him. Deus tratou nele. That night he sat there and wept. Aquela noite ele se assentou ali e chorou. God touched him and shook him, Deus o tocou e o estremeceu. but he wouldn't come. Mas ele não vinha. He fought it off. Ele lutou contra. He took the pew and grabbed a hold of it. Ele pegou o banco da igreja e segurava naquele banco. The power of the Holy Spirit shook him so hard that the pew shook, O poder de Deus o estremecia tanto que aquele banco da igreja tremia. but he wouldn't say yes to Jesus. Mas ele não dizia sim a Jesus. He put his arms around my daddy's neck. E ele abraçou o pescoço do meu pai. Like I said, they were partners. Como eu disse, eles eram sócios. And he used my dad's nickname. E ele usou o apelido do meu pai. He said, "Sonny, I'm so glad you came. Ele disse: Sani, eu estou tão feliz que você veio. Sonny, I'm so glad you did it. Eu estou tão feliz que você fez isso. I'm so glad you accepted the Lord." Eu estou tão feliz que você aceitou ao Senhor. But George Stone wouldn't say yes to Jesus. Mas George Stone não quer dizer sim a Jesus. I watched that man. I was a little boy. E eu era moleque, menino pequeno ainda. I watched him resort to alcohol. Eu vi aquele homem depois ir para o álcool. He finally drank so much until his mind went from him. Ele finalmente bebeu tanto que a sua mente o escapava. He lost his wife and lost his family. Perdeu a sua família e a sua esposa. He lost all of his businesses. Ele perdeu todos os seus negócios. He lost everything he had. Ele perdeu tudo que ele tinha. And I was there the day when they buried his little 2-year-old boy. E eu estava ali no dia que enterraram o filho dele de 2 anos de idade. The little fellow went with him everywhere he went. Aquele molequinho ia com ele para todo lugar. His hair was as black as it could be. O cabelo era pretinho, pretinho. And the little fellow died. E aquele molequinho morreu.
And you know, you would ask, well, why did God allow that to happen? E a gente pergunta, por que que Deus permitiria isso acontecer? God allows some tragic things to happen to bring people to their senses. Às vezes Deus permite alguma coisa trágica para trazer a pessoa a entender. Do you understand what I'm Você saying? entende o que eu quero dizer? He will allow a tragedy Às vezes Ele permite uma tragédia to stop you, para lhe parar, to bring you to your senses, para trazer você a entender o seu entendimento, hoping that you'll see where you're going. na esperança de que você verá o seu caminho. But this man did not seem to heed the warning. Mas aquele homem não aceitou a advertência. I remember him standing beside the casket, Eu me lembro dele estar em pé do lado do caixão do filho. and he looked down at that little fellow the last time. E ele olhou pela última vez aquele filho. I saw him clench his fist, Eu vi ele apertar o seu punho and he shook it in the face of God. e estremecê-lo diante de Deus. I was about 10 years old, Eu tinha 10 anos de idade, but it scared me what I heard him say. mas me assustou muito o que eu ouvi dizer. He cursed God, Ele amaldiçoou a Deus naquele holding up dia. his fist to God. Ele mostrou o punho a Deus. He said, I will not serve you. Ele disse, eu não te servirei. You have taken my baby, Você tirou o meu neném, the only thing in the world I love, aquilo no mundo que eu mais amava, and I hate you. e eu te odeio. I don't want you. Eu não te quero. I curse you. Eu te amaldiçoo. I stood there and looked at him. E eu estava ali olhando para ele. I trembled. Eu tremia. And a little later, he almost lost his mind. E dali a pouco ele quase ficou louco. For the most part, he did lose his mind. Aliás, ele praticamente ficou louco. I would see him walking down the road. Eu via ele andando pela estrada. Scores of times, my dad would stop and pick him up. Muitas vezes meu pai parava o carro para pegá-lo, dar a ele carona. My dad did everything he could for him. Meu pai fez tudo o que podia por ele. But he went deeper and deeper into darkness. Mas ele se aprofundou cada vez mais nas trevas. Until every day he would walk all day long cursing, E ele andava o dia inteiro amaldiçoando, using one profanity after the other. falando um palavrão depois do outro. A stream of filth coming from his mouth. Imundície não parava de sair de sua boca. Day after day, month after month, year after year. Dia após dia, mês após mês e ano após ano. Cursing God with all the breath he had. Amaldiçoando a Deus com o fôlego que ele tinha. I thought that he died lost. Eu pensei que ele havia morrido, perdido. But not so very long ago, the dear lady that brought the gospel to our community, Mas há pouco tempo atrás conversei com uma querida senhora que trouxe o evangelho à minha cidade. it was Lester Summerall's mother and his sister. Foi a mãe e a irmã do pastor Lester Summerall, um grande pastor nos Estados Unidos, As I said many, many years ago, há muitos anos atrás. this dear lady came by, Essa senhora passou, Brother Summerall's sister. a irmã do pastor Summerall. I hadn't seen her in many, many years. Eu não havia visto ela há muitos anos. And along with Francis and others, we sat down to a table and had lunch. E junto com Francis e outros, nós estávamos almoçando. She began to ask me about all the people back home. E ela começou a me perguntar sobre as pessoas lá da nossa cidade. Is this one still alive? E aquela pessoa está viva ainda? Is that one still E alive? aquela pessoa está viva ainda? And somehow the name George Stone came up. E de repente o nome George Stone, nós falamos do nome dele. He was not a relative, so I don't know why she mentioned it. Ele não era parente, então eu não sei por que aquela senhora falou o nome dele. But she did, and I know the Lord ordained it. Mas ela falou e eu sei que foi Deus que ordenou. And I made some remark about him, how Eu pitiful fiz- the situation Eu fiz was. um comentário, que situação triste a dele, do Jorge. She said, oh, but Brother Swaggart, let me tell you. Mas aí essa senhora disse, irmão Swaggart, deixa eu te contar. She said, I was by his bed when he died. Eu estava do lado do seu leito quando ele morreu. I had come back into your hometown. Estava visitando a sua cidade natal. I had visited your uncle, Eu havia visitado o seu tio. and I had asked how George Stone was. E eu havia perguntado como é que estava o George Stone. And said, Mr. Calhoun looked at me and said, he's dying right now. E aí alguém me disse, ele está lá morrendo agora. She said, I got in the car and went straight to his house. Essa senhora disse, eu peguei o carro e fui direto para a casa dele. Walked into that shack. Fui até um casebre de favela. He had lost his home. Ele havia perdido já a sua He'd casa. lost his children.
perdido seus He'd filhos, lost his money. perdido seu dinheiro, Alcohol and rebellion against God. rebeldia contra Deus e o álcool. She knelt down beside his bed, E ela se ajoelhou do lado da cama, do leito daquele homem. took his hand in hers. Pegou a sua mão na dela. She said, George, do you remember me? E ela disse: Jorge, você se lembra de mim? Do you recognize me? Você me reconhece? And in his last moments, he turned to her. E nos últimos momentos ele virou para ela. He said, no, it can't be. E ele disse: não pode ser. She said, yes, it is. E ela disse: é sim, sou eu. He said, I've just been praying, E ele disse: eu estava orando, and I didn't believe God would hear me. mas eu não cria que Deus me responderia. I have cursed him. Eu já o amaldiçoei tanto. I have blasphemed. Eu já blasfemei tanto. And I said, but Lord, if you hear me, Mas eu havia dito: Senhor, se tu me ouves, give me some help. me mande alguma I ajuda. don't want to go to hell. Eu não quero ir para o inferno. And he said, here you E are. aí você chegou. You're serving a great God. Você serve um grande You're Deus. serving a great God. Você serve a um grande Deus. You're serving a great God. Você serve a um grande Deus. You're serving a great God. Você serve a um grande Deus. And in a few moments' time, E em poucos momentos, he said, Jesus, ele disse: Jesus, would you have mercy on my soul? tenha por favor misericórdia de minha alma. And that man who had blasphemed God, E aquele homem que havia blasfemado a Deus, who had cursed his holy name 500,000 times, que havia amaldiçoado o nome de Deus 500.000 de vezes, the Holy Spirit shoved every demon aside, o Espírito Santo jogou os demônios do touched lado that man's heart, e tocou no coração daquele homem. and the blood of Jesus cleansed him E from o all sangue de sin. Jesus lavou ele de todo Glory pecado. to God. Glória ao nosso Glory Deus. to God. Glória ao nosso Glory to Deus. God. Glória ao nosso Deus. Hallelujah. Aleluia. The devil has tried to paint God as a monster. O diabo tem tentado pintar a Deus como um monstro, But God is love. mas Deus é amor. I did not say that God has love. I said God is love. Eu não disse que Deus tem amor, eu estou dizendo que Ele é amor. Oh, hallelujah. Praise God. Louvado seja o nome do Praise Senhor. God. Louvado Praise seja o God. Senhor. Praise Louvado God. seja o nome do Senhor. If you had seen that man, you would have said it's impossible for him to be saved. Se você tivesse visto aquele homem, você diria que é impossível aquele homem ser salvo. Oh, but he reached down his hand for me. Ah, mas Deus estendeu a sua mão para mim. Is there any left of the house of Saul that I may show him kindness? Será que ainda há alguém da casa de Saul para que eu mostre bondade a Praise ele? God. Louvado seja He o wants to Senhor. show you kindness. Ele quer te mostrar favor e bondade. He wants to show you kindness. Ele quer te mostrar bondade. He wants to cleanse of every sin. Ele quer te purificar de todo o He wants to pecado. wash every stain. Ele quer lavar e He'll purificar. take the past all away. Ele vai tirar o passado. And he'll give you a brand new future. E Ele te dará um novo futuro. Oh, hallelujah. Aleluia! And the Bible said that David sent out men to search.
E a Bíblia diz que Davi mandou homens para procurar. The Holy Spirit at this moment is searching. O Espírito Santo nesse momento procura. He's looking for that mother's son. Ele está procurando outro filho. He's looking for that drunk. Ele está procurando aquele bêbado. And he knows if he hears about Jesus, he'll accept the Lord. E ele sabe que se aquela pessoa ouvir falar de Jesus, vai ser He's salva. searching. E ele procura. The Bible said that Ziba went out and searched. A Bíblia diz que Ziba saiu e procurou. I want you to get this today. Eu quero que você entenda isso hoje. You didn't find the Lord, He found Não you. foi você que achou o Senhor, foi Ele que achou a You você. didn't find the Lord, He Não found foi you. você que o encontrou, Ele encontrou a você. Glória a Deus. Glory to God. Glória a Deus. God told Israel, Deus disse para Israel: I found you when you were dying in your own blood. eu te encontrei quando você estava morrendo no seu próprio sangue, And no one cared for you. quando ninguém se importava contigo. But I picked you up Mas eu te levantei and I washed you e clean. eu lavei você. And I want to say this today. E eu quero dizer isso hoje. He found me. Ele me encontrou. He found me. Ele me encontrou. Thank God he found me. Graças a Deus, Ele me encontrou. Hakula babashit. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a No wonder the angels are shouting, holy, holy, holy. Deus. Os anjos entoam hoje: Santo, Santo, Lord Santo. God Almighty, Deus Todo-Poderoso, who was and is and ever shall que be. era, que é e que haverá sempre de ser. Jesus is His name. O nome dele é Jesus, King of kings and Lord of lords. Rei dos reis, Senhor dos senhores. Fairest of 10,000. Ele é o Senhor dos 10.000. Praise God. Louvado seja o nosso Deus. They found Mephibosheth E aí encontraram Mefibosete at a place called Lodebar. num lugar chamado Lodibar. Let me say that again. Eu vou dizer de novo. They found Mephibosheth at a place called Lodebar. Eles encontraram Mefibosete num lugar chamado Lodibar. Lodebar means a place of no pasture. Lodibar significa um lugar sem pasto. Let me tell you, you can play your rock and roll music all day long, Eu vou dizer para você, você pode tocar música rock o dia inteiro, but it's a place of no pasture. mas este será um lugar sem pasto. You can drink all the alcohol and take all the drugs, Você pode beber todo o álcool e tomar todas as drogas, but it's a place of no pasture. mas este será um lugar sem You can pasto. make all the money in the world, Você pode ganhar todo o dinheiro do mundo, gain all the power in the world, todo o poder que esse mundo oferece, but without Jesus, it's a place of no pasture. mas sem Jesus será um lugar sem pasto. You hear what I'm saying? Você está ouvindo o que eu estou dizendo? The soul of man is so big that only God can fill it up. A alma de um homem é tão grande que só Deus preenche. Do you understand that? Você entende? Nothing can slake the thirst except Jesus. Nada pode satisfazer a sede a não ser Jesus. He's not one of several remedies, He's the only Ele remedy. não é um entre vários remédios, Ele é o remédio. The scripture said that Mephibosheth was lame in his feet. A Bíblia menciona que Mefibosete era paralítico, os pés, a perna não funcionava. That's a picture of the human family. E esse não é um retrato do estado do ser humano. The human family is crippled. O ser humano está hoje capengando, It's crippled mentally and spiritually. espiritualmente, mentalmente mancando. It's crippled socially and in every other way. Ela é paralisada socialmente de todas as outras formas. It can't walk straight. Ela não consegue andar. You can send it to the best university, Você pode mandar para a melhor faculdade, but they cannot cure the lameness. mas não conseguirão curar. It's crippled.
este fato que não funciona, essa paralisia. Do you understand what I'm saying? Você está entendendo o que eu estou dizendo? And I'm talking about the richest man in Brazil. E eu estou falando do homem mais rico no Brasil. If he does not know Jesus, Se ele não conhece a Jesus, he's spiritually crippled. ele é paralítico espiritualmente. Ele não consegue He's andar. just as big a spiritual cripple as the drunk in the gutter. Ele é um paralítico espiritualmente, assim como o bêbado que está na sarjeta. He was lame on his feet. Ele, Mefibosete, não conseguia andar. The name Mephibosheth means this. O nome Mefibosete significa o seguinte: It means reproach comes out of my mouth. significa que a vergonha sai da minha boca. That's what I was talking about with George Stone. E era sobre isso que eu falava, mencionando o George Stone. That's the way you were before you came to Era Jesus. assim que você era antes de Jesus. Reproach came out of your mouth. A vergonha saía da sua boca. Reproach came out of my mouth. A vergonha saía da minha boca. That's all that can come out of the unsaved man É a or woman, única coisa que pode sair de um homem ou de uma mulher que não está salvo. is reproach. É vergonha. It reproaches God's dignity. É uma vergonha à dignidade de Deus. It reproaches the intellect of man. Envergonha o intelecto do homem. On television back in the States, Lá na televisão nos Estados Unidos. I've appeared on programs with most of the people that you see on the news. Eu já estive na televisão com a maioria das pessoas que você vê nas notícias. Men like Pat Buchanan, who ran for president, Um homem como Pat Buchanan, que concorreu agora para a presidência dos Estados Unidos. and most all the others. E muitos outros. I've debated them. I've been on television programs with them. Já debati eles, já conversei com eles na televisão. I've had them to tell me this. E eles já me disseram o seguinte. They've said, for those who do not know any better, Eles disseram, para aquele que não sabe o que é melhor. for those who are intellectually inferior, Para aquele que é intelectualmente inferior. maybe this Jesus is all right for them. Talvez Jesus é bom para esses. But we are intelligent. Mas nós somos inteligentes. We know how to face the problems of life. Nós sabemos enfrentar os problemas da vida. But let me tell you something. Mas eu vou te dizer uma They are coisa. just as crippled as I was and you were. E eles são tão coxos ou paralíticos como eu e você éramos. I know what I'm talking about. E eu sei do que eu estou I've prayed falando. with multimillionaires, Eu já orei com multimilionários. and I've prayed with paupers. E eu já orei com mendigos. They all need Jesus. Todos precisam de Do you Jesus. understand what I'm saying? Você entende o que eu quero dizer? They all need Jesus. Todos precisam de Jesus. Reproach comes out of their mouth. A vergonha sai das suas Reproach bocas. comes out of their mouth. A vergonha sai de suas bocas. Reproach comes out of their A mouth. vergonha sai de suas bocas. And I want you to observe this. E eu quero que você observe isso. Whenever the emissaries from David Quando as pessoas enviadas por Davi walked into the house of Mephibosheth, chegaram à casa de Mefibosete, they told that grandson of Saul, eles disseram àquele neto de Saul, the son of Jonathan, filho de Jonatas, they said, David's troops are here. eles disseram: as tropas de Davi estão aí fora. Some of his cabinet members are here. Alguns membros do Congresso estão aqui. And I wonder what went through Mephibosheth's mind. E aí eu imagino o que estava passando pela cabeça de Mefibosete. He pushes himself up, Ele se ergue, drags the crippled leg. leva a perna coxa, He thought surely they were coming to kill him. e ele pensou: vieram me pegar, They were coming to take him away. vieram me levar. But they told him, fear not. Mas aí disseram para ele: não tenha Oh, medo. glory to God. Glória ao nosso Deus. I love that. Eu amo isso. Fear not. Não tenha medo. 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 I didn't come with a sword. Eu não vim com espada. I came with blessing. Eu vim com bênção. I didn't come with a curse. Eu não vim com maldição. I came with a blessing. Eu vim com bênção. I didn't come to hurt you. Eu não vim te I machucar. came with a blessing. Eu vim te abençoar. David is sent for you. Davi mandou te buscar. Our heavenly David is sent for you. O Davi celestial mandou te buscar. Fear not. Não tenha medo. Fear not. Não tenha medo. Fear not. Não tenha medo. Fear not. Não tenha medo.
Glory to God. Glória ao nosso Deus. I want you to praise Him one moment, please. Eu quero que vocês louvem a Ele por um minuto. Praise the Lord. Louvado seja o Senhor. Praise the name of Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. I can see Mephibosheth as he got his rags. Eu posso ver Mefibosete se colocando a túnica rasgada. This poor son of Saul. Esse pobre filho de Saul, This member of a doomed race. membro de uma raça condenada, This soul that's bound for hell. uma alma que estava presa no inferno. But David has sent for him. Mas Davi mandou buscar. And what Mephibosheth did not know E o que Mefibosete não sabia was that his father Jonathan had cut a covenant with David. é que o seu pai, Jonatas, havia feito uma aliança com Davi. Aleluia. Glory to God. Glory to Glória ao God. nosso Deus. He didn't know that his father and David had cut a covenant. Ele não sabia que o seu pai e Davi haviam cortado uma aliança. And they put him in a chariot. Colocaram ele numa carruagem. I mean, that chariot has gold on the hubcaps. Era uma carruagem que tinha ouro até na roda. You say, is that in the Bible? Isso está na Bíblia? You don't think David would have sent a wheelbarrow for him, do you? Vocês acham que mandaram buscar ele de carrinho de mão? Glory to God. Glória a I Deus. believe he sent Israel's best. Ele mandou os melhores de I Israel. believe he had the best horses. Ele mandou os melhores He cavalos. had the nicest chariot. Ele mandou a carruagem mais bonita. He said, go get Mephibosheth. Ele disse: vai buscar Mefibosete. Bring him to the palace. Traga ele ao palácio. Jesus is going to take you to the palace. Jesus vai te levar para o Jesus is going to palácio. take you to the palace. Jesus vai te levar para o palácio. Jesus is going to take you to the palace. Jesus vai te levar para o palácio. Glory to God. Glória a Deus. Glória a Deus. I can see them as they I want you to bend down. Turn Quero and que face that você way. vire para cá, Face this way. assim, e se curve. I want you to bend down on your knees. De joelho, On your knees. de joelho. Mephibosheth comes in and falls at David's feet. Mefibosete entra e cai diante de Davi. And David reaches down E Davi alcança and ele picks him up. e o levanta. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. You may be seated. Podeis assentar. David said, Mephibosheth, Davi disse: Mefibosete, I'm going to restore all the lands that your father Saul had. eu vou restaurar a você todas as terras de seu pai, Saul. Jesus came to restore, Jesus veio restaurar, to restore, restaurar, to restore, restaurar, to restore, restaurar, to restore, restaurar, to give you back what Satan has taken from you, para te devolver o que Satanás tirou de você, to return what Satan has stolen.
para devolver a você o que Satanás roubou. Mephibosheth didn't know it, Mefibosete não sabia, but David and his father had cut a covenant. mas Davi e o seu pai haviam cortado uma aliança. Oh, hallelujah. to the Lord. Aleluia. And he said, you will eat at my table the rest of your life. E ele disse: o resto de sua vida você comerá a minha mesa. And they will bring you the fruits from the E lands. trarão a você fruto da terra. Oh, hallelujah. Aleluia. Now let me tell you this in closing. Para terminar, deixe-me lhe contar o seguinte. Listen very quietly to me, please. Ouça com atenção, por favor. At the Last Supper, Na última ceia, hours before the crucifixion, horas antes da crucificação, they had brought in the lamb and roasted it. eles haviam trazido um cordeiro e haviam queimado, assado. The bitter herbs were prepared for the Passover. As ervas já haviam sido preparadas para a Páscoa. The cup was there with the drink. O copo estava ali. And Jesus that day cut the covenant. E Jesus naquele dia cortou a But I'm going to aliança. tell you how he did it. Mas eu vou lhes mostrar como ele fez. You see, God had made many covenants with men, Deus já havia feito muitas alianças com o homem, but men always broke them. mas o homem sempre quebrava a aliança. And it takes two to make a covenant. E é necessário dois para fazer uma aliança. Understand that it takes two to make a covenant. Entendam, é necessário duas pessoas para fazer uma aliança. So Jesus held up the bread Então Jesus levantou o pão and said, this is my body that's been broken. e ele disse: esse é o meu corpo que é partido. He took the cup E ele tomou o cálice and said, this is my blood that was shed. e ele disse: esse é o meu sangue que é derramado. The covenant was ratified at Calvary A aliança foi ratificada no Calvário when he spilled his blood. quando ele derramou seu sangue. But listen to me. Mas ouçam-me, You see, this covenant can't fail essa aliança não pode falhar, because Jesus was both God and man. porque Jesus era Deus e era homem. He cut the covenant in the place of God, Ele cortou a aliança em lugar de Deus and he also cut it in the place of man. e cortou também sendo homem. He was both God and man. Ele era Deus e era homem. So this covenant can't fail. Essa aliança não pode This fracassar. covenant cannot fail. Essa aliança não pode He fracassar. abideth faithful. Ele é Do you fiel. understand what I'm Você saying? entende o que eu estou dizendo? Do you understand, Brazil? Você entende, Brasil? The covenant's not dependent on me. A aliança não depende de mim. It's not dependent on him. Não depende dele. It's not dependent on you. Não depende de você. It's dependent on Jesus Christ. Depende só de Jesus Cristo. And he cannot fail. E ele não pode He falhar. cannot fail. Ele não pode falhar. He cannot fail. Ele não pode falhar. There is one mediator between God and men. Existe só um mediador entre Deus e homem. The man, Christ Jesus. O homem, Cristo Jesus. For Jesus' sake, Por amor de Jesus, he gives me back everything I've lost. ele me devolve tudo que eu perdi. For Jesus' sake, Por Jesus, he cures my crippled leg. ele conserta minha perna coxa. For Jesus' sake, Por causa de Jesus, he wipes the slate clean. ele limpa e me lava. For Jesus' sake, Por causa de Jesus, he puts me at the table. ele me coloca ali na mesa. Now, one more thing. E mais uma coisinha. A lot of preachers make a mistake. Muitos pregadores cometem um erro. They think that when Jonathan sat at the table, Eles falam, quando Jonatas se assentava à mesa, he put his feet under the table and the cripple was hidden. ele colocava sua perna debaixo da mesa para esconder as pernas coxas. But that's not the way it was. Mas não foi assim. Then the table was down low. Naquela época, a mesa era bem baixa. And when people ate their food, they sat down E quando as pessoas comiam, elas se assentavam. and their feet were out behind them. E os seus pés estavam por trás. And there was those old ugly crippled feet. E ali estariam aqueles pés feios e coxos. But he's not ashamed to call us brethren. Mas ele não teve vergonha de nos chamar de irmãos. He's not ashamed of those crippled feet. Ele não teve vergonha de nossos pés coxos. Hallelujah to God. Aleluia ao nosso He Deus. sits us at the table, Ele nos coloca à mesa and everything he has e tudo que ele tem is ours. é nosso. We're heirs of God, Somos herdeiros de Deus, joint heirs with Jesus Christ. co-herdeiros com Jesus Cristo. Hallelujah. Aleluia. Glory to God.
Glória a Deus. Would you bow your heads, please, and close your eyes? Vamos curvar as nossas cabeças e fechar os nossos olhos.